Isso dá engasgo. Agora vem o nosso amigo Pesote da Brasnox. Pega um chucrão de bolacha aí, já dá grosso. Não, é verdade, você tem grupo de caramba. Tem freio, ó. Tá só na lenta, Peso, só na lenta. Cara, que mal, velho. Cara, isso aí vai dizer. Cadê a sentinha que falaram que era boa? Tem mais pra trás, não? Não.